Salve, salve, galerinha do canal. Hoje vamos falar o quê? De Classic, cê é louco. Esse tá baixo, hein, galera. Se liga. Esse é diferenciado, hein. Difícil de ver baixo, né, galerinha. Se liga, que lindo. Ave Maria. Olha. Cê é louco, papai. Lindo. Vamos contar essa história hoje aí. Diferente, né. Chevrolet no canal. Bora aí. Alturinha. Que lindo. Bicho é ruim, viu? Salve, salve, Michel. Meu filho. E aí, tranquilo? Boa, tranquilo. Prazer, mano. Prazer. E essa nave aí, meu filho? Difícil de ver rodando nessa altura, né, mano? Cara. E aí, como é a história? Já foi uma oportunidade? Você já queria pegar o carro? Foi assim, mano. A história desse carro. Eu tinha um Voyage 89, certo? Sim. Através da minha família, tive que pegar um carro melhor. Um pouco mais popular, né, mano? Sim. E o que me chamou a atenção nesse carro, que eu já fui pra vários eventos, curto pra caramba, mano. E através disso daí, nunca vi esse carro montado, entendeu? É. E através, eu falei, mano, eu vou montar algo Porsche diferente. Classic, diferente aí. Sai da caixinha, né? Sai totalmente. Caixinha. Mano, a maioria é Volks, né? Volks é carro mais popular, né, mano? Então eu falei, eu vou pular num carro que vai ser um barulho que vai chamar a atenção da galera. E trava o rolê, galera, porque ele entrou aqui, todo mundo ficou olhando. Me fala, é difícil de ver rodando, ó. Olha que lindo, galera. Olha a altura do bichão. E o bicho anda baixo. Mas é fixa, né? Suspensão a ar. Primeira experiência? Primeira experiência. E aí, o que você tá achando? Mano, já tive dois carros na suspensão a ar. E esse é o segundo. É que muitos falam, mano, suspensão a ar é isso, suspensão a ar. Mano, é uma suspensão excelente, não tenho o que falar. Já tenho 3 anos esse carro, 3 anos de suspensão. Mano, se eu te falar pra você que esse carro aqui teve algum problema, eu tô mentindo pra vocês. Sim. Aí. Sim. E é conforto, né? Conforto, mano. É, mudando assim, é que, como se possa dizer, é diferente de uma fixa. Você entra, tal, pá, já mete marcha. Aqui não, você tem que regular, tal, tem uma altura do dia a dia. E esse carro, rapaziada, ele é de dia a dia, mano. Ele não é um carro de garagem, não, mano. Eu uso pra trabalhar, pra fazer, jogar bola, pra fazer uma compra pau do mês. É pau, é o carro pra toda hora, mano. É. E olha a altura que ele chegou, galera. É ar fixa, né? Ar fixa, sempre, é louco, né? Mano. É, e é um carro de família, tem carro uma família, hein? Família, isso mesmo. É. Vamos falar aí de, então, roda-pneu? O que você tem de roda-pneu então, aqui? Então, essas rodas aí eu tenho um Milênio, aí tava um lá das Montana. Sim. O pessoal ainda falava, mano, pega da Milênio e tal, que chama mais atenção. Vou falar pra você, mano, essa roda aí foi a que trouxe mais felicidade pro meu carro e pra mim. E, mano, não tenho o que falar. É, mano. E casou, então, mano. Olha que lindo. Casou. Olha como ficou. E era o quê? É aro 17, o pneu 165/40. Aquela aí, receita que não tem erro, né, cara? Não tem erro, tá ligado? É, pra quem andar baixo, galera, tem que andar, nessa medida. Se não, pega tudo. Fez algum trampo aqui pra andar nessa altura? Nessa altura aí, se eu te falar que esse carro tá todo original, esse carro não tem nada ainda. Nada de corte? Nada de corte. A única coisa que tem de corte nesse carro é só um pouco a longarina só, que ainda eu vou retrabalhar ela pra dar mais uma baixadinha só. Caramba, galera, ó. Então sem corte, zero praticamente. Olha, e a altura, tá agulhindo, hein? Siga na traseira, galera. Você é louco, filho, ó. Bicho é ruim, mano. E aqui na traseirinha, fez alguma coisa? Ah, na traseira tem que ser aquele esquema, né? A ponta de eixo, né, mano? Aquela padrão. Dar aquele conforto, né, mano? Sim. Pra não bater seco. E dar essa baixada pra você dar, andar no conforto. Aí, hora, galera, engole, viu? Bicho chegou engolindo tudo. E se liga o brilho da lata. Bicho enjoado, viu? E cor? Que cor é essa, cara? Essa cor aí é cinza. Cinza no documento? Cinza no documento. Olha que lindo, galera. E que tom é esse? É um, você sabe? Então, esse é um... Mano, se eu te falar, nunca puxei a fundo, mas... Nossa, tem uma pigmentação tipo dourada, né? Uma pigmentação dourada, é isso mesmo. Caraca, não. Olha como fica, galera. No claro, ó, aqui no escuro. Como que muda o carro? Parece um chumbo. Olha que lindo. Muito linda essa cor. Olha. E a traseirinha aqui? O que você fez aqui na traseirinha? Tá tudo originalzinha? Então, a traseira não tá original. Ainda tem uns projetos pra me fazer nele ainda. Que eu tive um problema de fato de ter batido a traseira do meu carro. Deu uma encostada, mandei pra funelaria. Uhum. E era o dinheiro que eu ia fazer o projeto da traseira. Sim. Mas se você quiser que eu mostre a traseira aí, tá bem simples, mas... Vamos mostrar aí pra galera.
Pra quem tem curiosidade, né? Aí, galerinha, ó. Lindinho, né? Cê é louco. Difícil, hein? Esse é difícil de ver montado. Aí, galerinha. Tá em projeto, né? Tá em projeto ainda. É. Tá em projeto ainda. O que temos aqui de som? Aí tem um tornado. É, um tornadinho. 2200, aqui, né? Bate, né, bicho? E aqui é o esquema da suspensão, uh-huh, né, mano? Aqui tem o... É, o negócio pra carregar a bateria. Sim. A fonte? A fonte, né? Aham. Uh-huh. É, então, pra quem gosta de som, tem que ter a fontezinha, né? Tem que ter a fontezinha pra não ter aquela vergonha de você bater na bateria e o cara não funcionar. Aí, galerinha, se liga. Então aqui vem projetão também, vem, né? Projetão. É. Próximo vídeo. É. E aqui é cilindro de alumínio? Cilindro normal ainda. Aham, uhum. Cilindro normal. Normal ainda. Normal. Isso, 3 anos. 3 anos, nunca tive problema, nunca fiquei na rua. E só tem novidades, coisa boa pra falar. Graças a Deus. E assim, como que funciona preventivo? O que você faz de preventivo, assim, pra não dar NBO? Você faz em casa? É assim, eu montei esse carro na Zeus. Sim. Então, assim, em cada 3 meses, eu dou uma chegada lá, ó. E aí, William, dá uma atenção aqui pra nós aqui. Ele vai, dá uma limpada no bloco, dá uma limpada no bloco. É o segredo, né? É o segredo pra não ter o problema da suspensão lá, entendeu? Agora, caso, se você colocar na suspensão, você tem 3 anos na suspensão e você não dá a manutenção, infelizmente... Preventivo é melhor do que manutenção, galera. Entendeu? É, senão suja tudo, entope. Entope, e aí é problema. Trava o cilindro fica pesado pra trabalhar, entendeu? E é um compressor só. É um compressor só. É, galera, eu uso o compressor. Miliano também, qual é a marca do compressor? É, mano, eu não sei a marca desse compressor porque eu tinha trocado. Tava o original da Castor, aí teve um problema, eu tive que trocar por... Tipo assim, eu já, como eu comprei meio que usado, tava meio fraco. Aí comprei um novo, fui lá na Castor, só que eu não manjo muito a marca. Mas só que eu sei que deve ser da Castor. É, funcional, né? Funcional, não tem segredo. É. Filtrinho, né? Também? Filtrinho. Aí, ó. Qual é a função do filtro? Fala aí pra galera. Então, rapaziada, o filtro é o quê? Ele... pega toda a sujeira que passa da suspensão a ar, né? Uhum. E como fica o dentro do ar, né? Então, ele, antes de ele chegar no cilindro aqui do carro, ele passa a sujeira, cai nesse filtrinho. Aí, e aqui eu tiro a sujeira dele. É essencial. É o essencial. Para não, já não ter o problema de o carro subir torto, ter dificuldade de andar todo torto na rua. E essa limpeza do filtro aí, quanto tempo? 3 em 3 meses também. O filtro é assim, eu limpo em cada 15 dias, que acumula muito ar, né? Como eu ando com o carro todo É um parafusinho? É um parafusinho. Aí, ó, vem, galera. Você solta aqui, aqui de baixo aqui, ó. Só isso? Só isso, só vem, solto aqui e a sujeira cai toda pra fora. É, esse é o detalhe, viu, galerinha? Aqui é uma suspensão bem simples e funcional. E funcional. Sem exagero, né? 3 anos, mano, nunca tive que reclamar de suspensão. Muita gente reclama, mas as pessoas que reclamam, passa 20, um mês, aí vê os carros no evento e fala, caramba, mano, como que funciona assim, você sabe? Passa 1 mês, 2 meses, o cara vai lá e, caramba, ó, coloca a suspensão a ar aí, ó, gostei, tá, tá aí, né? É que tem muito preconceito hoje em dia, né? Isso, pelos mal profissionais. É isso mesmo. É, não é o kit, galera. Eu tenho um amigo meu, ele tem 3 carros e cada carro tem uma categoria. Um carro é suspensão a ar, outro é fixa, o outro é a rosca. Sim. E ele fala, mano, o funcional de todos os carros, mano, é esse daí. É. Eu gosto, tá no sangue. É. Por mais que, tipo assim, eu tenho disposição pra andar baixo e tal. É que nem aqui, também tem disposição. Se você levantar meu carro aqui, por mais ser na ar, vai ter uma raspada por debaixo aqui, tenho certeza. Não vai estar original. Tem certeza, hein, galera, que anda muito mais baixo aí que moleque na fixa, viu? E eu vou falar outra coisa pra você. Aqui é raiz. Aqui o carro não é rechapeado, o carro é seco. Aqui é pelo na pele mesmo. É, aqui gosta de encostar no chão, velho. Vocês viram como ele chegou, né? No estilão. É isso aí. Vamos pra Eterna? Vamos mostrar lá? Vamos lá. É, galera, é pau. Suspensão a ar bem montada, galera, sem novidade. Vai lá pro outro lado lá pra mostrar pra gente. Isso aqui. Aí, galerinha. É pau, carro do dia a dia, viu? É o sorrinho de porta, galera. O que, que você aprontou aqui? Então, ó, aqui é assim. Mano, eu não gosto de modificar muito o carro. Sim. Tipo, chamando muita atenção, colocar luzes, esses negócios. Mano, eu prefiro aqui. Todos os meus carros que eu montei, todos foi original, é interna. Eu só mudo o que? A externa do carro, a parte de fora do carro, entendeu? Roda e chão. É, roda e já era, mano. Eu não tenho que ficar muito aqui dentro, porque quem anda aqui dentro mais é eu. Sim. Até mesmo não chego, tipo, não gosto de abrir as portas. A única coisa que os caras vê mesmo é a externa do carro. Lata, roda e chão. Chão. Já era. A galera, tudo originalzinho, os banquinhos perfeitos, galera.
tecidinho. E esse aqui é o mais completo? É o mais completo. Aí, galera, é o mais completo. Esse vou mostrar aqui pra vocês. Aí, ó, pode falar. Esse só não veio com airbag, mas tem tudo. Ar, trava, vidro, tá, direção. Tudo, direção, tem tudo. É, galera, é ó. E muito difícil. Corneteira, que eu também amo, corneteira. Não abro mão. É. Não abro mão. É, mata o golfão com corneteira, eu gosto. Mano. É que assim, a grande verdade é, esses carros, sedã, eles são ruins pra som. É, muito. Porque você coloca lá a corneteira lá fora, lá atrás, pra aqui dentro, aqui, o som tá bom, tá... mas só que colocou lá pra trás, mano. É sempre o dobro, né? O som fica chiando, entendeu? Então não dá. Então eu escuto o som aqui espancando mesmo. Quando eu vou fazer alguma coisa, eu tiro a corneteira e coloco lá pra trás. Até mesmo quando eu vou pra uns eventos top, eu tiro a corneteira e coloco lá pra trás. Fica mais limpo, né? E fica mais... E no dia a dia é corneteira. Não, e no dia a dia é pau. É, eu também gosto. Não abro mão, galera. Não abre mão, não. Nós é periférico mesmo. Periférico mesmo, mas é raiz. É raiz. E pra tocar o somzinho que temos aqui? Então, aqui tem um booster meu. Tá, mano, desde quando eu peguei esse carro, nunca troquei. É um som bom, mano. Até mesmo, eu não vou falar a verdade pra vocês. Som mesmo eu não gosto muito, mano. Eu gosto mais da estética do carro mesmo. Colocar soda, deixar a lata do carro impecável, mano. Então, pra mim, som também não dá nem pra ter um som da hora. Porque, mano, você tá andando na rua com som, pá... polícia passa, dá uma multa no seu carro. Aqui é foda, galera. Entendeu? É dor de cabeça. E assim, eu já tive um histórico com esse carro aqui já, mano, de ter tomado uma multa muito cara, e então eu espero não passar por isso, né, mano? De novo, é foda. Quanto que foi a multinha? Uma multa de R$5.800, mano. Bloqueei a via e o policial veio, pegou meu carro. Não apreenderam, mas deram essa multa incrível aí. É, os militar, cabeça militar, branca. Militar mesmo. Militar. Militar mesmo. Vai ser massagem, galera. Os caras aqui é foda. É foda. Então vamos falar de motor aí? Então. Mostra lá pra nós. Manda o motor. Não, aqui é ao vivo, você tá ligado, bichão. Aqui o bicho é. Raiz, filho. Aqui não vai mexer, aquele é padrão FIFA, aquele original de fábrica, né? Fábrica, tá ligado. Vai vir maldade ou não vai vir? Vai vir ainda, vai vir. Vai vir? O que você pretende fazer aí? Então, aqui eu vou fazendo. Como tá original ainda? Fazer levantamento de motor, câmbio, já tá até combinado já pra me fazer esse trânsito, pra andar mais tranquilo, como o carro não tem chapa, o carro é liso por baixo, mano, então tem que levantar, por via das dúvidas, não zoar o protetor de kart do carro, e nós ficar... Porque onde a gente é daqui, galera, é complicado, tem que ter uma atenção dobrada, né, Michel? É que é complicado. E outra, é um bagulho que, mano, tem que ter pra não ter, mano, não ter. Então aqui você não fez nada, levantamento, nada. Pra andar nessa altura não fez nada. Original, mas tem que fazer esses trampos, né, cara? Vou ter que fazer porque, mano, querendo ou não, estrala um pouco a amor cinética, força muito a amor cinética, trabalha errado, mano. Então, assim, é bom, mano, fazer por via das dúvidas no carro andar gostoso. É, não ficar na mão, assim, né? Entendeu? Ficar originalzinho da hora, mano. É isso aí, galera, ó. Se liga a frentinha. A frentinha você fez alguma coisa aqui, alterou? Não, tudo originalzinho, mano. Aí, ó. Pretende mudar alguma coisa aqui na frentinha? Não, ainda não. Não, frente não. É, tudo originalzinho, galera. É suspensão, roda, pneu e chão, né, Michel? Não, tá ligado. Embora os projetos que nós não pode parar. Quem gosta, filho, sabe que o barulho é... Os caras da garagem, ele, ó, respeita, viu, filho? Os caras aqui, ó, e Zeus na parceria, viu? Então é isso aí. Obrigado pela oportunidade de contar a sua história aí. Parabéns pelo projeto, espero filmar aí as novidades que virão. Entendeu? E é isso aí, tá com a família, galera, olha lá, ó. Olha lá, família. Mulher lá, ó. A cria, ó. Manda um oi. Tá aí, ó, na rodagem, galera. É pau, todo dia. Obrigado mais uma vez, viu? Obrigado, satisfação. Galera, espero que vocês tenham gostado aí do Classica, é o primeiro do canal. Pra quem gosta de suspensão ar e chão, aí tá um belo exemplo. Curte, compartilha aí, que esse vale o like, viu, galera? Abraço, até o próximo vídeo aí.